E aí, me fala como vocês estão. Começando esse vlog assim, com o meu momento, com o meu milagre da manhã. E no vlog de hoje, vocês vão acompanhar a minha rotina da manhã. Acabei de começar toda essa rotina com calma, entregando meu dia pra Deus, entregando tudo pra Ele, porque Ele é quem decide como vai ser o nosso dia. E quando a gente entrega pra Ele, tudo dá certo. Já são 6 horas da manhã, já começou a amanhecer. Deixa eu apagar minha vela. Já começou a amanhecer. E agora eu vou começar a arrumar as crianças, ajeitar tudo. A cidade já tá começando a fazer barulho. Então agora eu vou começar o meu dia. Eu tenho alguns minutinhos antes de começar a arrumar as crianças para ir pra escola. Então eu queria conversar um pouquinho com vocês sobre rotina. De como eu faço a minha, de como eu tenho construído tudo isso. Primeiro, deixa eu contar pra vocês que eu não era nada disso do que vocês estão vendo. Eu era totalmente ao contrário. Eu acordava tarde, eu procrastinava muito. Eu nunca fazia o que eu tinha que fazer. Eu sempre deixava pra depois ou colocava outras coisas como prioridade. Mas hoje, através da disciplina, da rotina, eu consigo fazer tudo o que eu preciso com horário, com disciplina, não deixo pra fazer depois. Sempre tenho as minhas regrinhas e tomo sempre as minhas atitudes. Então, hoje, para quem acordava 11 horas, 10 horas, hoje eu acordo 4h50 da manhã, preparo toda a minha rotina, faço o meu milagre da manhã, deixo aqui para vocês uma indicação de um livro que chama O Milagre da Manhã. Ele ajuda muito com a rotina, como criar hábitos, como você desenvolver você pessoalmente, né, o seu desenvolvimento pessoal. Então fica a dica para vocês aqui deste livro, que é maravilhoso e o que me ajudou a transformar a minha rotina, a transformar a Érica que eu sou hoje. Então eu sempre começo meu dia um dia antes. Então ontem eu já arrumei toda a minha rotina para começar o dia hoje. Então eu comecei o meu dia lavando meu rosto, escovando o dente, despertando meu corpo, bebendo uma água. Então eu sempre começo assim, para que eu possa acordar, literalmente. Meu despertador fica longe do meu quarto. Eu não deixo o meu despertador na minha cabeceira, porque isso vai fazer com que você aperte o soneca e você vai voltar a dormir. Então o despertador fica lá no banheiro. Então, minha gente, quando desperta é uma maratona, porque eu preciso desligar esse despertador antes que os meninos acordem. Então eu, ó, como levanto da cama e já vou desligar o despertador. Então esse é uma ótima dica para você começar. Comece um dia antes do despertador longe de você. E assim que você acordar, acorde o seu corpo. Lava o rosto, escova o dente, bebe um copo de água para poder limpar ali o seu corpo, entender que tem que começar a se mexer. Depois que eu faço tudo isso, que eu acordei, que eu despertei, me troquei, vou começar a praticar o meu milagre da manhã, que nada mais é que meditação, afirmação, visualização, diário, que eu escrevo no meu diário, e depois eu faço a prática de exercício físico. Então, cada um faz assim, a sua rotina conforme consegue, mas essa é a minha realidade de hoje. E se você quiser, pode ser a sua realidade de hoje. Cada um sabe do que cabe ao seu dia. Tem gente que já acorda às 5 horas da manhã, só que precisa imediatamente trabalhar. Mas só que você consegue, se você colocar no papel, rever o que você precisa fazer no seu dia a dia, você consegue se organizar e fazer com que aconteça. Então, já deixando essa dica aqui para vocês de como começar a sua rotina. Então você tem que começar um dia antes para você conseguir no outro dia fazer tudo com clareza e entender o que você precisa fazer. Mas depois eu prolongo esse assunto, falo com vocês mais sobre isso detalhadamente. Se você quer um vídeo assim, já coloca aqui nos comentários que eu tento criar um vídeo assim falando sobre rotina para vocês detalhadamente. Deixa sua pergunta, sua dúvida, que daí eu consigo trazer um conteúdo melhor pra vocês, tá bom? Então agora eu vou lá, que eu preciso trocar Gabriel, trocar João, deixar tudo organizado, que daqui a pouco a avó chega aqui pra levar eles para a escola. Eu prometi um presente. Ah, você quer dar um presente pra sua professora? Sim. Algum sapato seu.
a gente teria que comprar um ovo. Como que a gente vai dar alguma coisa usada para ela? Já foi. A gente precisa comprar algo novo para ela. Ah, por quê? Porque assim você ia gostar de ganhar um presente usado? Tem que ser novo. Deixa eu te falar uma coisa. Caso você fique com calor, tem uma roupa dentro da sua mochila. Então é só você pegar e trocar. Fala pra você, professora, vou trocar de calça. Deixa eu pôr um short. Tá bom? Um beijo. Bom dia. Vamos escovar a dente. Uau! Bom dia! Tchau! Obrigada. Eu chego do treino faminta, morrendo de fome. E vou preparar aqui o café da manhã, meu, do meu maridinho. E como ele pediu pra mim trazer pão, então eu vou comer um pãozinho gostosinho. Mercado feito, fui fazer no mercado dia que as coisas de segunda a quarta tá na promoção, tem dia de feira. E fui também buscar temperos numa casa do norte. E gente, isso aqui ó, que eu não fico mais sem em casa, xarope da vovó Isabel. Isso aqui, olha, é milagroso. Se você tem criança em casa, fica a dica. Normalmente vende em casa do norte, pelo menos por aqui, acha em várias casas do norte, tem o xarope da vovó Isabel. Então fica a dica pra vocês aí. Agora eu vou organizar aqui as coisas para começar a fazer almoço, que daqui a pouco meu garoto chega.
como foi hoje na escola? Foi bom. A professora perguntou como foi seu final de semana? Acho que não, ou sim. Não lembro. Não sei. E por que você quer dar um presente pra professora? Porque eu quero. Você gosta muito dela. Mamãe vai pensar num presente pra dar pra ela. Por que um sapato? Mas por que sapato? Sapatinho. Lembro. Ao vestido. Mas será que ela usa vestido? Sim. Qual o tamanho ela usa? Então, a gente não sabe. As crianças já estão prontas para dormir e agora o que eu vou fazer? Tem um hábito aqui em casa que eu tenho de, durante alguns minutos, tipo de coisa de 10, 20 minutos, eu colocar tudo em ordem. Tudo que dá, não é arrumar a casa, não. É em 10, 15 minutos fazer alguma coisa. Então em 10, 15 minutos dá tempo de eu organizar toda a minha cozinha, que tá assim, um pouco desarrumada, e vou tentar tirar as coisas do chão, coisas que não é de um cômodo, levar pro seu cômodo e fazer isso em 10, 15 minutos. Finalmente encerrando esse dia. Toda a rotina já foi feita, os meninos já estão tranquilos. Agora é hora dessa mãe ter o seu momento. Minhas roupas já estão aqui organizadas, as coisas do menino para amanhã na escola também já está tudo organizado, tudo no jeitinho, para amanhã eu poder fazer tudo tranquilo, sem pressa e não ficar nada para trás. Agora vai ser o meu momento, o momento mais esperado dessa mulher, de tomar um banho relaxante no escuro com a minha vela. Se você não fez isso nunca na sua vida, faça hoje. Se não tem uma vela, toma um banho no escuro. Coloca uma música, aquelas músicas relaxantes, sabe? Ou então um jazz. Ah, minha amiga, olha, falar pra você, você é a melhor sensação, o momento mais relaxante do seu dia. Fica essa dica. Vou encerrando aqui esse vlog, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. Não vou falar para mais para vocês me acompanharem nas redes sociais, porque não estamos mais, agora é somente aqui. Então, até o próximo vlog. Um beijo e até o próximo. Fui!